os quadros convencionais, que evidentemente não respondem mais aos desafios da humanidade, muito menos aos desafios complexos deste pedaço da humanidade que nós temos por paixão, que é o nosso Brasil. Eu farei uma provocação que ambientará de forma basicamente histórica, agora com pistas para o futuro, que é a nossa tarefa, e o professor Mangabeira nos oferecerá então as suas reflexões extraordinárias. Então, serei mais econômico, o máximo que eu puder, e para a gente usufruir aí o privilégio que nem sempre podemos ter de ter entre nós um homem dessa estatura. Eu tenho dito que não aceito a ideia de que o Brasil se reduza a uma disputa mesquinha, miúda, entre coxinhas e mortadelas. O Brasil não cabe nessa redução, e esta redução está provocando um malefício extraordinariamente grave para o país, que precisa desesperadamente discutir em pluralidade de ideias sua situação e as pistas de uma solução a futuro. O tamanho da crise, o concurso multifacetado dessa crise, mais do que pede, suplica que os brasileiros nos reunamos de forma fraterna, respeitosa, com pensares e olhares diferentes para que a gente possa encontrar as pistas da saída. E eu sustento isso chamando os auditórios que me dão atenção, o privilégio, como vocês estão fazendo hoje, para olhar o Brasil em 1980. Eu arbitro que naquele ano morreu o velho modelo nacional desenvolvimentista, que produziu uma extraordinária proeza que prova, logo de plano, que não há defeito genético na sociedade brasileira. Nós somos capazes, entre 1945 e 1980, de produzir o mais sofisticado, veloz e complexo experimento de desenvolvimento industrial até aquela data da história do capitalismo mundial. Estamos sendo batidos pela China, mas é nossa essa referência histórica a provar por agora que não há defeito genético na nação brasileira. Quando nós nos coordenamos, quando nós vimos, ainda que perpassando muitas crises, rupturas, porque a nossa história não é uma história democrática nem pacífica, nós precisamos nos livrar dessa ilusão. A história brasileira é uma história violenta, autoritária, pouco amarrada à democracia e aos seus valores, especialmente aos valores da tolerância e do respeito às diferenças. E esse momento, então, mais uma vez, deve assustar os que conhecem a história do país. Repare, em 1980, a China representava ao redor de 1% do comércio do mundo, com 800 milhões de habitantes. E o Brasil representava 1% do comércio mundial, com 130 milhões de habitantes. Portanto, relativamente, nós éramos muito mais desenvolvidos do que a China naquela data. E isso é ontem. O que aconteceu? Hoje o Brasil representa 1% do comércio mundial e a China representa 12,5% do comércio mundial. A institucionalidade chinesa é intransplantável, como é intransplantável a institucionalidade manualizada por qualquer outro experimento que não consulte as nossas contradições, nossas potencialidades, nossas manhas. Nem é verdade que a institucionalidade chinesa nos sirva de exemplo, mas também, logo de plano, não é razoável supor que a institucionalidade desenhada em Chicago também vai nos servir de resposta concreta às nossas peculiaridades personalíssimas. Pois bem, mas se as institucionalidades são absolutamente intransplantáveis, o marco de economia política não são assim tão largamente generosos. Não é? Desde que a humanidade meio que vem espancando os extremos, não é? Socialismo real, que remanesce ali como caricatura na Coreia do Norte, para apenas citar aqui um exemplo, nada mais é do que uma exceção meio caricata. O mundo converge para uma economia que, se nós procurarmos êxito, nós vamos encontrar ali, basicamente, o Estado empoderado, com uma iniciativa privada convergente, não é? Com um consenso, ou pelo menos uma hegemonia moral e intelectual, ao redor de uma estratégia de desenvolvimento, e uma universidade do pensamento acadêmico imediatamente comprometido em produzir as respostas técnico-científicas para esse desafio. Eu estou simplificando pela exiguidade do tempo e aproveitando a qualidade do auditório, da minha, que vocês são infinitamente mais preparados do que a média das pessoas teve o direito de ser. Portanto, eu posso simplificar o que não é tão simples assim. Por que o Brasil atolou em 1% e a China descolou para 12,5%? Ora, o Brasil, de 1980 para cá, está crescendo pífios 2% ao ano. Se descontarmos o crescimento populacional do Brasil, nós estamos crescendo ridículos, criminosos, 0,4% a renda por cabeça. A renda per capita do Brasil. Se agravarmos o argumento de que nós temos a mais aguda perversão na distribuição de renda, aí nós vamos ver que o país, na verdade, está estagnado desde 80. Com duas exceções,
que nos distraem, mas não comprometem a regra. O ciclo de consumo felicitante, promovido pela cessação do imposto inflacionário, feito na iniciativa do Plano Real, porque no Brasil, contrário do que os manuais afirmam, a inflação não era uma doença da moeda, contra a qual logo se esconjuram rupturas ou consensos. No Brasil, graças a esses estratagemas da nossa elite, a inflação virou um mecanismo absolutamente perverso de ganhar dinheiro para uma minoria plutocrata e para o setor público. Basta que eu lhes dê um exemplo da minha governança do Ceará. Eu determinei por lei a hospedagem de 100% dos saldos do Estado em conta única, imediatamente virei o maior correntista do banco, imediatamente exigi dele 100% da remuneração do meu saldo médio pela CDI e acertei com os funcionários. Minha principal despesa, reajuste trimestral. Veja a covardia. Minha receita indexada diariamente, a razão de 14, 15% ao mês, e a minha principal despesa reajustada trimestralmente. Que dia que eu ia querer que acabasse a inflação? Isso já é um desafio para quem estuda economia, compreender as especificidades da vida brasileira, que são contemporâneas. Eu não faço essa digressão histórica por mero retrato. Isso aqui são as raízes, as pistas do nosso drama contemporâneo, e se este diagnóstico, esse olhar for correto, as pistas da, como diria, da maravilha, da solucionática, que dizia ele, corresponde a cada problemática. Vocês não conheceram o Dada Maravilha, mas era uma figuraça. Ele e Beija-Flor conseguiam parar no ar quando ia fazer uma cabeça com uma dor de cabeça. E helicóptero. Ele dizia, certo, só eu pego helicóptero e Beija-Flor. Então, repare bem, o velho modelo morreu porque ele baseava-se em pelo menos duas premissas que sumiram da realidade. A primeira, capital de longo prazo parado, que virou smart money, basicamente arbitrando ganhos especulativos de curto prazo, via eletrônica em tempo real, garotos operando como quem joga um videogame em Wall Street. Segundo, os ciclos tecnológicos se sucediam com grande lentidão e tomaram agora uma velocidade absolutamente frenética e uma centralidade dramática na opção de consumo, que não aceita mais conviver com um retardo tecnológico. E ao contrário da mitologia do laissez-faire, o domínio tecnológico não é global. Pelo contrário, nem sequer mais nacional é, porque nós temos agora verdadeiros clusters, verdadeiras regiões de alto dinamismo que nem sequer dentro dos países se replicam, constituindo uma rede de vanguardas, para usar a expressão mais própria do pensado do professor Mangabeira Unger. Pois bem, esses dois fatores subtraídos deixaram o Brasil com um modelo morto e nós não tínhamos energia política dedicada a refletir sobre isso lá como cá. Tínhamos a redemocratização, que era momento grave, o país precisava celebrar um consenso e esse consenso tinha que ser raso. Nós não íamos discutir economia política porque imediatamente o consenso se dissolveria. Precisava do Teotônio Vilela, do Luiz Guimarães, do Tancredo Neto, do Franco Montoro, de tal liberal democrata, democrata cristão, e do Partido Comunista, do Brasil. Então, essa unidade só se daria numa agenda rasa que longe passava da questão econômica. Então, nós tínhamos que nos concordar, de acordo em anistia, eleição direta, constituinte. Ganhamos todas. Outra lição preciosa para esses tempos de preto que a sociedade brasileira está induzida a pensar. A minha geração, vou fazer 60 anos esse ano, ganhou todas. Nós acreditamos no milagre da política porque nós fomos lá, que nem o Júlio César, vimos e vencemos. Né? Todas, ganhamos a agenda inteira. Porém, ao vencermos, né, chamamos um homem que tinha a memória nacional desenvolvimentista, que poderia dar o testemunho consequente, embora conservador, do necessário desenho de um novo modelo, que era o Tancredo Neves, e aí nem o Sófocles teria coragem de escrever uma tragédia com essas características. Não é? Porque se o Sófocles escrevesse uma tragédia em que o presidente da República, depois de uma ditadura, eleito na véspera de tomar posse, morre, a primeira dizia assim, peraí, Sófocles, pegou pesado, nem dá para ninguém acreditar. Né? E aconteceu com o Brasil. Morre Tancredo, assume ninguém menos que um velho representante do ancião regime, o Sarney, e nós outros todos tínhamos que proteger o Sarney, porque era o fiador da democracia recém-conquistada, porque olhando de hoje, até parece que nós exageramos, mas na verdade nós não sabíamos se os militares iam aceitar aquela transação, enfim, com uma constituinte não desenhada ainda, etc, etc, etc. Bom, o preço agora dos escombros do velho modelo é um processo superinflacionário. Esse processo superinflacionário, com a indexação, virou negociata, como eu já tentei demonstrar.
e, portanto, desenhou-se uma casta de interesses defendendo o status quo. E, de novo, nós tivemos uma tragédia que agora o mundo, a partir do colapso da União Soviética, começa a experimentar, né, uma onda que chegou-se um energúmeno a chamar de fim da história, que é a ideia de que a resposta para a humanidade é entender que as instituições do Atlântico Norte foram vitoriosas no confronto ideológico e que cabe ao resto do mundo de desenvolvimento retardatário replicar, imitar as instituições vitoriosas no enfrentamento da Guerra Fria, e isso significaria o fim da história. Olha, que grande bobagem. Cabe aqui uma lógica de que o neoliberalismo não é um palavrão, é apenas e gravemente um marco de economia política em tudo por tudo impertinente à história do mundo e à história brasileira, é o nosso drama contemporâneo. E eu estou falando isso para provocar, porque eu não sou um neutro observador da cena nacional. E eu desafio, intelectualmente, para a gente conversar sobre isso, porque eu compreendo as virtudes do mercado. Diferente de certos setores da esquerda mais antiga, eu compreendo a vitalidade da iniciativa privada, eu compreendo o papel do mercado, da competição, da concorrência, da livre iniciativa para o progresso da humanidade. Só que eu afirmo provocativamente que jamais houve desenvolvimento produzido pelo mercado. O mercado sabe melhor do que ninguém garantir retorno ótimo à alocação de recursos escassos. Isto ele sabe. Mas deixado livre, a gente já sabe o que é que dá. Inequidade, instabilidade, crise, rupturas. Isto é óbvio, né? Assim, se a gente sair da intoxicação ideológica, é só observar. Mas eu tenho dito, para respeitar o argumento de quem pensa diferente, que se eu fosse um lorde inglês, eu até entenderia o que, que aconteceu com Margaret Thatcher, depois do Reaganomics ali nos Estados Unidos. Ora, os ingleses estavam competindo solitariamente quando emerge um mercado novo, agressivamente competitivo, da indústria do Oriente. E esta indústria do Oriente vem competir no mercado europeu e em terceiros mercados, desgravado do ônus do estado de bem-estar social, do welfare state, que supergrava o produto produzido por média na Europa. Portanto, parecia uma obviedade que era preciso desmontar a cunha fiscal para restaurar a competitividade sistêmica do produto europeu vis-à-vis, né, o Oriente. Evidentemente que isso se revelou um equívoco, um olhar superficial, porque, evidentemente, a Alemanha demonstrou por ganhos de produtividade que ainda seguem extraordinários, que é possível por outros caminhos ganhar esta competição sem necessariamente desgravar o Estado, desmontar o welfare state, que revelou submissão quase impossível. Mas a Europa está em frangalhos políticos porque ainda não conseguiu superar a perplexidade conceitual e, especialmente, os jovens viram todos os partidos do centro-direita à centro-esquerda, à esquerda, ir ao poder e aplicar o mesmo ideário. De maneira que hoje é uma desmoralização meio generalizada da política tradicional, que é um fenômeno à parte, que vale para lá, reflete aqui, mas, definitivamente, nossa realidade é outra. Sob o ponto de vista econômico, nosso problema de competitividade sistêmica nunca foi uma cunha fiscal, nunca foi. E, sob o ponto de vista da política como necessidade central do viver nosso coletivo, também aqui a centralidade da política ainda é vital. Dada a obra por fazer, dada a inequidade, dada a violência, dada a deseducação, dada a doença, dada todas as realidades complexas de um país que tem 14 milhões de famílias sem moradia, que tem 13 milhões e 300 mil desempregados, mais de 10 milhões de pessoas empurradas para a informalidade, correndo da repressão, e que tem 60 mil homicídios nos últimos 12 meses, 8% apenas dos quais investigados. Falar em Estado mínimo diante de uma realidade dessa, a mim me parece uma réplica de uma coisa que nem nada consulta nossa realidade complexa. Pois bem, a inflação, sendo um tributo, foi cessada abruptamente por um truque muito sério, que eu ajudei a fazer, mas nós botamos o carro na frente dos bois. Me avisa o tempo, que eu estou me apaixonando pelo auditório. Ah, mas eu preciso encerrar o quanto antes. Né? O fato é que nós encerramos isso com um truque brilhante, mas nós botamos o carro na frente dos bois. O problema era estrutural e ele mandou uma febre para o doente, que era a inflação alta. Nós curamos a febre e fomos para a farra com o doente, que é a troca de um modelo de nação, de modelo de país, modelo de desenvolvimento, por um projeto de poder que o Fernando Henrique liderou. Por que, que ele conseguiu liderar, como exceção, aqueles 2% críticos baixos de crescimento médio de 80 para cá? Porque, cessado abruptamente o imposto, ele virou renda.
Psicossocialmente, a população não acredita que aquilo é para valer. Então, vai imediatamente ao consumo. E vai feliz, vai acreditando que agora as coisas vão. A prestação fixa, uma série de coisas, etc. Vai em massa ao consumo, a produção não acompanha, porque o modelo está realmente desestruturado. E aí nós temos o país quebra. Apresenta isso um desequilíbrio nas contas externas, já eu volto isso mais especificamente, que já é o desafio contemporâneo, e o país desvaloriza abruptamente a moeda, tirando o povo de um padrão de consumo pela metade, assim, do dia para a noite. E introduz uma crise de legitimação precoce dos governantes, das lideranças, dando caminho a rupturas políticas como a que permitiu ao Lula chegar ao poder. Com Lula, o fenômeno é um pouco mais complexo, um pouco mais longevo, um pouco menos malicioso, mas, com todo respeito, igualmente a popularidade se sustenta porque se expande o consumo popular, de novo em bases sustentáveis. Volto a dizer, mais longevo, mais respeitoso, menos picareta, do seu ponto de vista teórico, mas igualmente sustentável. Por que que isso aconteceu? Sustento para discutir por duas razões. Primeiro, imagina a dificuldade para explicar por aí em ambientes que não são de iniciados na economia. A taxa de câmbio. Quando Lula tomou posse, por um componente especulativo e pelas sequelas da ruptura do Fernando Henrique, o real estava 9,20 por dólar no dia da posse do Lula. A valores nominais do tempo presente. Esqueça a inflação de lá para cá. Olha, hoje está 3,15, 3,12, 3,11. Estava R$ 9,20 a preço constante de hoje. Quando o Lula entrega para Dilma, estava R$ 1,75 por dólar. O que que acontece? O ganho de consumo é de 9,20 para 1,75, porque nós precisamos ajudar o povo a entender que o câmbio é o preço relativo que mexe com todos os outros preços da economia. Isso nós aprendemos com o real. Não precisa congelar, tabelar, que não funciona. Basta você manipular um preço relativo que a tendência de todos os outros preços, mesmo com a economia de baixo nível de integração internacional, é acompanhar a taxa de câmbio. Vamos lá no óbvio. Eu digo sempre para leigos, né? Você não compra dólar, mas come pão. Pão é trigo, trigo é dólar. Porque o Brasil não produz o suficiente, tem que comprar no estrangeiro em dólar. A gente não paga, não compra dólar, mas anda de ônibus. Ônibus é diesel, passagem é diesel, diesel é dólar. Porque o Brasil tem a estúpida política de exportar petróleo bruto barato e importar derivados em dólar. A gente, 80% da química fina dos remédios, dólar. Todo eletroeletrônico, dólar. 80% do valor de um carro, a mecatrônica, que é onde está o coração econômico de um carro, mesmo montado aqui, dólar. Portanto, se o dólar sai de 9,20 para 1,75, a minha renda relativa, a minha capacidade de consumir, explode nesta proporção e eu fico feliz. E aí, de novo, a felicidade, né, introduz na cabeça dos governantes a ideia de que aquilo é o caminho correto. E se desacelera a energia estrutural, mudancista, né, do desenho novo de projeto nacional, e se surfa na onda da popularidade fácil. Mas também aqui há um outro componente que nós vamos entender para o futuro. É que o Lula vivenciou o mais explosivo ciclo de preços de commodities da história moderna. Só para vocês terem uma ideia, quando o Lula entrega o governo para a Dilma, nós estávamos vendendo uma tonelada de minério de ferro por $190. Quando a Dilma é derrubada, a mesma tonelada estava sendo vendida a 38. Quando o Lula entrega para a Dilma, nós estávamos vendendo um barril de petróleo por $110. Quando a Dilma é derrubada, nós estávamos vendendo o mesmo barril por $30. Resultado, como nós vemos, estamos estragando estruturalmente o Brasil, e o indicador aqui é terrível, não dá para ninguém omitir. Basicamente é o seguinte, nosso modo moderno de vivência, ao qual equivocadamente a humanidade e nós também referimos a nossa própria felicidade. Antigamente ser feliz era uma busca feita no ambiente espiritual, no amor, na compaixão, na solidariedade, na insurgência revolucionária, na estética. Hoje é quanto de uma expectativa de consumo dramaticamente maravilhosa e oferecida globalmente, nós damos conta de praticar com a renda apertada que temos. E isso nos induz a um padrão de consumo que é substantivamente importado, gerando, portanto, desequilíbrio estrutural crescente, porque este modo importado de consumo, nós não temos as habilidades para produzi-lo crescentemente. Em 1980, 30% do PIB brasileiro saindo da indústria. Hoje, 8% do PIB brasileiro saindo da indústria.
retrocedemos ao valor relativo de 1910. E o resultado prático é que, quando a gente cresce qualquer coisa, se apresentam três interdições a proibir o país de crescer. E se esse diagnóstico for correto, a terapia da virada começa por entender isso aqui. E não creio que o espontaneísmo individualista do mercado tenha capacidade de iniciativa, nem que seja sequer justo pedir ou esperar dele que resolva isso. Primeiro, só em ordem de apresentação, o colapso do endividamento da sociedade brasileira. Porque desvalorizado o câmbio apresenta sua miragem de inflação, e esta miragem de inflação nós resolvemos atirar nela com um certo piloto automático, absolutamente irrefletido, que é taxa de juros. Ora, qualquer jejum de economia sabe que, havendo sobre demanda, ou seja, uma oferta inferior à demanda, que se divide entre a renda e o crédito disponível, a taxa de juros é um mecanismo. Isso é óbvio, não tenho nenhuma dúvida de entender isso. Por quê? Porque, teoricamente, nos manuais, eu encareço o crédito, portanto, eu dissuado o componente de demanda agregada e diminuo a intensidade. Só que os manuais não sabem o que é o Ricardo Elétrico. Eles não sabem o que é a Casas Bahia. Isso é risível, mas vocês precisam, vocês que serão os economistas do futuro, vocês precisam dominar isto. Por quê? Porque no Brasil nem sequer é verdade que eu, encarecendo o crédito, eu dissuado instantaneamente demanda agregada. Por quê? Porque a sociedade desespiritualizada busca um padrão de consumo ao qual refere sua felicidade, e este padrão de consumo pede um fogão de quatro bocas, pede um forno de micro-ondas, pede uma geladeira, e a renda, por regra, não paga. O Ricardo Elétrico sabe disso, pica em 24 vezes, mete o juro que quiser meter, e ele não é uma casa de eletrodomésticos, ele é uma financeira. E você compra um forno de micro-ondas e paga dois. Por quê? Porque o que importa para você é se a prestação cabe no seu fluxo mensal. Isto merece tese. Se não um mestrado ou doutorado, pelo menos uma dissertaçãozinha. Nós precisamos ajudar os americanos a entender. Como precisamos ajudar Chicago a entender, o que aconteceria com a política monetária americana se o dólar desvalorizasse 42% em 60 dias? Pardon-me. Eu estou falando isso pelas universidades por agora. O que aconteceria com a política monetária do Banco Central Europeu se o euro, não me pergunte por quê, se desvalorizasse 42% em 60 dias? Tarifa hiperindexada, sem nenhum fundamento, e 72% da energia de São Paulo. Pergunta simples: o que efeito tem a taxa de juros sobre o preço relativo que subiu por causa da sua sensibilidade a câmbio? Ou pior ainda, qual é o efeito da taxa de juros sobre o preço relativo que subiu por um decreto do governo? Compreende o que eu estou querendo dizer? Então aqui está o primeiro problema. Do ponto de vista empresarial, o Brasil não tem como crescer, porque as empresas brasileiras não estão fazendo caixa sequer para honrar a parcela vencida da dívida. 40 milhões de brasileiros, diz, estão negativados no SPC, neste momento. O mercado não vai resolver isso. Nós precisamos entrar numa dinâmica que não dispensa o mercado, mas a iniciativa de compreender isso há de ser uma estratégia nacional de desenvolvimento para virar o jogo. Segundo, a finança pública colapsada. A taxa de investimento desse ano estimada, orçada, isso é uma ficção, é de ridículo 0,3% do PIB da União Federal. 0,3%. 0,3% é o que vai sobrar da União, já com déficit anualizado de hoje para 12 meses, de 179 bilhões de reais de déficit primário. Déficit primário. Já descontinuando serviços essenciais de universidade, custeio de hospital, etc, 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 o investimento cai a 0,3% e o déficit, em 12 meses de hoje atrás, 179 bilhões de reais. E por fim, o déficit estrutural. Cresceu qualquer coisa, segrega manufaturados, deu 124 bilhões de déficit quando a Dilma fez o Brasil crescer pela última vez a média dos 2% em 2013. Segregando manufaturado, 124 bilhões. Você mascara com preços de commodity alto, mas se o preço da commodity despega, déficit estrutural, pressão da taxa de câmbio, desvalorização da moeda, miragem de inflação,
taxa de juros, colapso fiscal do país. Eis o quadro. Se o diagnóstico for correto, a terapêutica parece evidente, mas é apenas para a virada. O Brasil, na verdade, precisa compreender a necessidade de um novo projeto nacional de desenvolvimento que tem três grandes tarefas de fundo. A primeira, elevar o nível de formação bruta de capital no país. Isso não é consequência fatalista do acaso. Ou a política faz, ou ninguém fará. Segundo, coordenar estrategicamente um plano, um projeto nacional de desenvolvimento com começo, meio e fim, prazos, metas, objetivos, quem faz o quê, quanto custa, supervisão, avaliação, controle, em que o país vai convergir, iniciativa privada, Estado saneado com a universidade convergente ao desafio técnico-científico, como já mencionei, desta concepção. E terceiro, investimento em gente. Com metade da escolarização cubana, o Brasil não vai para canto nenhum. Com 42% dos colombianos matriculados entre 18 e 25 anos na universidade e a gente com 18%, a gente não vai para canto nenhum. Ora, isto tudo são pistas de um projeto nacional que, dependendo tão somente da democracia, o Brasil tem caminhos para superar. Obrigado pela sua atenção. Grandeza. Grandeza além da conjuntura. A conjuntura é um momento de mediocridade. A alternativa à mediocridade é a grandeza. Nos meus minutos, eu vou apresentar apenas um esboço. O esboço de uma argumentação. Nos seguintes passos. Primeiro, uma reflexão a respeito de um problema central do desenvolvimento hoje em todo o mundo. Segundo, a relação deste problema central com a situação brasileira hoje. A história recente em nosso desenvolvimento malogrado. E a natureza da alternativa que temos de construir. Terceiro, a identificação do agente, da força social capaz de sustentar esta alternativa. Quarto, o eixo econômico desta alternativa. Quinto, o eixo educacional desta alternativa. E sexto, o papel das ideias. O problema do desenvolvimento hoje, o primeiro passo desse raciocínio. Em cada época histórica, há uma prática mais avançada de produção. A maneira mais promissora de compreender em profundidade os fenômenos econômicos é estudar a prática mais avançada de produção. Assim pensaram os dois maiores pensadores na história da teoria econômica, Adam Smith e Karl Marx. Hoje há um novo paradigma avançado de produção, que poderíamos rotular a economia do conhecimento. É comum identificá-la
com a indústria de alta tecnologia. Mas esta é uma identificação acidental e superficial. Este paradigma produtivo transforma a produção em uma prática de inovação permanente e experimentalismo radical. Entre seus atributos mais importantes estão os seguintes. Primeiro, tem o potencial de reverter o constrangimento mais geral na vida econômica, que é o retorno decrescente. Na economia do conhecimento, há pelo menos o potencial de retornos crescentes aos investimentos e ao tempo. Em segundo lugar, esse paradigma de produção aproxima a produção da descoberta intelectual. Veja, por exemplo, a sua consequência para a relação entre o trabalhador e a máquina. Na fábrica de Henry Ford, ou na fábrica de agulhas de Adam Smith, o trabalhador trabalha como se ele fosse uma de suas máquinas, em movimentos rotineiros. Agora, nesta economia do conhecimento, há uma outra ideia. Tudo o que nós podemos aprender a repetir, encarnamos numa fórmula. O que encarnamos numa fórmula ou num algoritmo, expressamos num aparato físico, a máquina. O propósito da máquina é fazer tudo o que aprendemos a repetir para que o nosso recurso supremo, o tempo, seja reservado apenas para o ainda não repetível. Esse é o sentido da máquina. E a relação entre a mente e a máquina é uma relação revolucionária nessa nova economia do conhecimento. O terceiro atributo desse paradigma de produção é que ele aumenta radicalmente o grau de autonomia discricionária e de confiança recíproca que se exigem dos participantes do processo produtivo. É como a diferença entre um batalhão tradicional de infantaria e uma operação de guerrilha. A segunda, muito mais avançada do que a primeira. Acontece que esse paradigma avançado de produção, a economia de conhecimento, em vez de se disseminar pela economia toda, se encontra, mesmo nas economias mais ricas do mundo, confinada a vanguardas isoladas, que excluem a maior parte da força de trabalho. A prática mais avançada de produção no mundo hoje vive sob quarentena. Esta é a causa profunda da estagnação econômica nas maiores economias do mundo. Há uma tentativa no Atlântico Norte de naturalizar a estagnação, sob o rótulo do discurso de estagnação secular. Mas a verdadeira razão da estagnação é que a prática mais avançada da produção está ilhada, em vez de se disseminar. Este isolamento do vanguardismo produtivo é, ao mesmo tempo, o motor de criação de desigualdades. De desigualdades geradas pelo abismo
entre as vanguardas e as retaguardas do sistema produtivo. A redistribuição compensatória da renda e da riqueza por meio da tributação progressiva e do gasto social é incapaz de superar as desigualdades extremas geradas por esses abismos estruturais. A fórmula da teoria clássica do desenvolvimento, que evoluiu na segunda metade do século XX, tinha como mensagem essencial transferir gente e recursos de setores menos produtivos da economia para setores mais produtivos. Na prática, significava tirá-los da agricultura para colocá-los na indústria. Essa fórmula está quebrada por várias razões. Não funciona mais. Em primeiro lugar, a industrialização convencional não assegura mais um papel no topo da economia mundial. O topo seria a economia do conhecimento, que ultrapassa os limites da industrialização chamada fordista. Em segundo lugar, a economia de conhecimento é cada vez mais capaz de produzir melhor e mais barato o que a indústria tradicional fazia. Em terceiro lugar, na industrialização convencional, há uma competição perversa sempre dos países que podem fornecer força de trabalho mais barato. E em quarto lugar, a própria distinção entre setores perde cada vez mais sentido. A manufatura avançada da economia de conhecimento consiste, de certa forma, em serviços intelectuais cristalizados. Com tudo isso, arma-se o seguinte dilema, que é hoje o ponto nevrálgico do debate mundial a respeito do desenvolvimento. De um lado, o caminho tradicional, que era a industrialização convencional, não mais funciona pelas razões que eu enumerei. Mas, por outro lado, esta é a segunda parte do dilema, a tentativa de chegar à economia do conhecimento e de torná-la includente num país em desenvolvimento como o Brasil parece uma tarefa impossível. Se as próprias economias mais avançadas do mundo não conseguiram construir um vanguardismo produtivo includente, se mesmo neles o vanguardismo está confinado, o que é que se pode esperar de uma economia em que faltam os requisitos institucionais e educativos mais básicos, como a brasileira? Este é o dilema. O velho caminho se fechou e o caminho novo, alternativo, parece inacessível. A minha tese, que não posso desenvolver hoje, é que esse dilema só pode ser rompido do segundo lado, isto é, encontrando uma maneira de construir, nas condições concretas de um país em desenvolvimento, uma forma includente do vanguardismo produtivo.
Agora avanço para o segundo momento de meu raciocínio. A relação desse dilema mundial com o momento de inflexão em que nós nos encontramos. No último período histórico, tinha duas bases. Uma base foi a massificação do consumo possibilitada pelo aumento da renda popular. A segunda base foi a produção e exportação de commodities. A agricultura, a pecuária e a mineração pagaram as contas do consumo urbano. E houve no Brasil uma desindustrialização precoce. Este modelo teve as suas fragilidades ofuscadas pelos desequilíbrios na economia mundial. Os Estados Unidos, em vez de construir um produtivismo includente, cresceram a base do endividamento e do crédito, numa política monetária expansiva, possibilitada, inclusive, pelos superávites comerciais e financeiros da China. A China, em vez de aprofundar o seu mercado interno, e promover uma redistribuição maciça entre classes, entre regiões e entre setores, cresceu pela exportação aos países endividados e pela importação de recursos naturais dos países que se desindustrializavam. E o Brasil, em vez de enfrentar o desafio de construir uma nova estratégia produtivista, apostou na riqueza fácil da natureza e na democratização do consumo. Quando este modelo ruiu com a queda do preço das commodities, o governo tentou lhe dar uma sobrevida, insistindo no keynesianismo vulgar, a gastança, que ajudou a desorganizar as finanças públicas e a colocar o Estado brasileiro de joelhos. Revelados os efeitos da crise, chegou ao poder um grupo de pessoas que apresentavam como solução ao país o velho ideário da confiança financeira. Fazer tudo o que os mercados financeiros queriam, na esperança de que confiança produzisse investimento, crescimento. Nunca funcionou em qualquer lugar no mundo. Onde estamos agora, então? Estamos diante da tarefa de reorientar decisivamente o rumo do país. Democratizando e qualificando o lado da oferta, da produção, das capacitações. Portanto, construindo um produtivismo includente. Um produtivismo includente que seja uma maneira de responder àquele dilema com que eu iniciei a minha reflexão e que represente o primeiro passo em direção a uma forma includente da economia do conhecimento nas condições de um país ainda relativamente pobre, em que continua a faltar quase tudo. O terceiro passo do meu raciocínio
Existe base social concreta para essa virada? Entendo que a base já existe, ela não precisa ser inventada. Ela pode ser descrita de três formas equivalentes. A primeira forma são os emergentes. Não apenas a pequena burguesia empreendedora, a segunda classe média, mas a massa de trabalhadores pobres que assimilou a cultura da autoajuda e da iniciativa e que querem ser abordados como agentes, como inovadores, como construtores, não apenas como beneficiários e clientes do gasto social do Estado. Em segundo lugar, a aliança majoritária potencial dos interesses do trabalho e da produção. Para ganhar primazia sobre os interesses do rentismo financeiro. E em terceiro lugar, o que se poderia chamar o Brasil profundo, o Brasil das regiões, de cada região do país. O Brasil profundo já se está tentando salvar por ação própria. Não está apenas apostando na agenda do ajuste fiscal ou na agenda da polícia e da justiça. Há um dinamismo assombroso e frustrado neste Brasil profundo, que procura criar para si mesmo o equipamento que lhe falta e agora precisa de um aliado em cima. O quarto passo do meu raciocínio. O eixo econômico desta alternativa. Uma grande diferença entre democratizar a economia do lado da demanda ou do consumo e democratizá-la do lado da produção e da oferta é que, enquanto a democratização do consumo se pode fazer só com dinheiro, a democratização da oferta exige inovação estrutural, inclusive nas instituições que definem a economia de mercado, e, portanto, exige também ideia. Entre as características desta alternativa econômica estariam as seguintes. Primeiro, um esforço do Estado brasileiro para soerguer e qualificar o agente mais importante da economia brasileira, que é a multidão de pequenos e médios empreendimentos, trazendo alguns deles para mais próximo da vanguarda tecnológica e produtiva, e fomentando entre eles as práticas de concorrência cooperativa. Competem, mas ao mesmo tempo fazem mutirão de recursos, ganhando economias de escala, num processo necessariamente orquestrado pelo Estado. Em segundo lugar, esta alternativa econômica exige resgatar da informalidade e da precarização a maioria da força de trabalho no país. 40% dos trabalhadores brasileiros continuam nas sombras da ilegalidade, do mercado informal. E na economia formal, uma parte crescente em situação de trabalho precarizado, temporário ou terceirizado. Juntando os informais e os precarizados, é a maioria da população economicamente ativa.
Não podemos construir uma alternativa produtivista no Brasil apostando em trabalho barato, aviltado e desqualificado. Portanto, temos a tarefa de organizar um novo corpo de regras para proteger, organizar e representar os informais e os precarizados, assegurando que flexibilidade não se confunda com precarização. Por exemplo, insistindo na neutralidade de preços para trabalho análogo, regular ou temporário e terceirizado. O mesmo preço pelo mesmo trabalho. Uma terceira característica tem a ver com a relação das finanças privadas e públicas com a produção. Quando os esquerdistas perderam a fé no marxismo, refugiaram-se no keynesianismo. E entre as teses do keynesianismo é a tese de que a poupança é mais a consequência do crescimento do que a sua causa. Essa tese desconhece um imperativo estratégico. Para iniciar uma estratégia rebelde de desenvolvimento nacional, o Estado precisa de escudo. E o escudo é a elevação, mesmo a elevação forçada da poupança privada e pública. As finanças públicas têm de ser reorganizadas e o Estado refinanciado, não para agradar os mercados financeiros e conquistar sua confiança, mas pela razão exatamente inversa, para não depender da confiança. E este refinanciamento do Estado exige sacrifício do povo brasileiro, e o sacrifício só se viabiliza e se legitima se vier no bojo de um projeto nacional democratizante de oportunidades e de capacitações. O quinto passo do meu raciocínio, o eixo educacional desta alternativa. Precisamos organizar no país uma forma radicalmente diferente de aprender e de ensinar, que se liberte do enciclopedismo raso e dogmático. O objetivo da educação brasileira, como ela existe hoje, é transformar crianças brasileiras do século XXI em crianças francesas do século XIX. É uma guerra contra nós mesmos. Se o Brasil é uma grande anarquia criativa, se é uma cultura em que o sincretismo é ao mesmo tempo o problema e a solução, o sistema educacional brasileiro é uma conspiração cotidiana contra a nossa própria natureza. Nós temos que transformar o espontaneísmo de um culto em flexibilidade preparada, um dos pressupostos essenciais da economia do conhecimento em sua forma includente. Uma educação capaz de alcançar este objetivo tem que se pautar por quatro características. Em primeiro lugar, tem que priorizar as capacitações analíticas e sintéticas sobre a recepção passiva da informação. Em segundo lugar, como as capacitações não se adquirem num vácuo de conteúdo,
precisa, ao abordar os conteúdos, subordinar o enciclopedismo abrangente ao aprofundamento seletivo. O que vale é profundidade, não é abrangência. Em terceiro lugar, tem que se organizar como se organiza a ciência avançada, de maneira cooperativa, equipes de professores e de alunos. E em quarto lugar, e este é o ponto mais importante e mais difícil, tem de ser dialético, isto é, apresentar cada matéria sob pontos de vista contrastantes. Nada deve ser ensinado uma só vez. Tudo deve ser ensinado pelo menos duas vezes, de dois pontos de vista antagônicos. Esta é a única forma de libertar a mente e de assegurar que um jovem chegue à universidade já imunizado contra as ortodoxias civis, servis, da alta cultura universitária. O sexto ponto do meu raciocínio. As ideias. Eu sustentei no segundo passo da argumentação que a base social já existe, não precisa ser inventada. O que ainda não existe são as ideias. Nós precisamos desesperadamente de ideias a respeito das alternativas. E de ideias nas disciplinas centrais da imaginação institucional, que são a economia e o direito. Agora, em vez de discorrer abstratamente a respeito desse tema, eu lhes quero narrar uma experiência. Durante anos e anos, eu vi chegar lá, em Cambridge, Massachusetts, onde eu ensino, para o doutorado de economia. Não é o meu campo, mas eu vejo. Estudantes brasileiros vão lá para o MIT ou Harvard, por exemplo. São tipicamente estudantes de classe média, muito inteligentes, que se deram muito bem nas provas. Por isso foram aceitos. E vem com ambição. A ambição característica é escrever uma tese que critique e transforme algum aspecto da teoria econômica dominante. Essa tradição dominante que vem dos teóricos marginalistas do final do século XIX. Eu vou escrever uma tese atacando a teoria econômica neoclássica. Não consegue. Não é que os professores os proíbam de fazer isso. Os professores são certos. Mas mesmo que quisessem ajudá-los, não saberiam como. Então, o estudante não consegue. Não tem a formação, não tem a prática coletiva. Não tem a informação, nem mesmo sobre a história do pensamento econômico, que lhe permitisse consumar a pretendida rebeldia. E aí ele se entrega. E acaba escrevendo uma tese que aplica o aparato analítico estabelecido a algum aspecto da realidade brasileira. Por exemplo, a hiperinflação brasileira. Essa pessoa tem uma experiência de malogro, um fracasso. Não é apenas um fracasso intelectual, é um fracasso existencial. Ele pensa, eu pretendia ser um teórico, um pensador, mas vejo que não poderei ser. Ao voltar ao Brasil, pelo menos, eu não serei pobre.
classe média não existe, é precária. Eu vou trabalhar para o Banco Central. E de lá eu vou no trampolim e ia para a banca privada. Rousseau diz em algum lugar no Emil, eles não conseguiram ser homens, portanto decidiram ser ricos. Essas pessoas ajudaram a conduzir o país nas últimas décadas. Foram os autores dos pacotes econômicos. São admirados na cultura acadêmica da economia do Brasil, são os mais admirados. Isso foi uma calamidade. Foi uma calamidade para eles e foi uma calamidade para o Brasil. A rendição, a incapacidade de produzir as ideias alternativas está no cerne dessa calamidade. Rebeldia. O imperativo é o imperativo da rebeldia. A rebeldia precisa de uma aliada. A aliada da rebeldia é a imaginação. Do casamento da rebeldia com a imaginação, nasce a grandeza.